Aqui, pessoal. Ó, o sol já tá alto. Não é nem 7 horas da manhã. Aqui, ó. Isso é porque meu relógio é adiantado 5 minutos. Então são 6h48. E eu bati isca aqui nessa beirada aqui, não era nem 6 horas. Água aqui. Ó. Agora o Thiago vai ali alimentar os peixes. Tá grande, não? Vou esperar ele subir agora. Vai levar ele pra almoçar? Amarelinho, igual que é de ontem, ó. Amor, isso aqui pra ir é melhor. É, tem que ser. Tem que virar o caiaque pra mostrar pro pessoal que o sol tá na cara. Pois é, eu vou soltar aí. Aí, galera, amarelinho, até que o bicho tá bonito. Tá doido, senhor, tá doido. Ó, foi debaixo do mato lá, ó. Ai, ai, chama. Primeirinho do dia, às 7h40 da manhã. Bora ver se pega mais. Tá difícil, mas vai dar certo. Ó, galera, a cobra atravessando aqui, ó. Ó. Cobra, galera, ó. Até que a linguinha pra fora. Aqui, ó. Ó, saiu ali no chão. Ó, quietou ali no chão. Ficou quietinho aqui no chão. Vem cá, filmar ela. Seu celular. A câmera quase não tem zoom. Ih, galera, ela, ó. Ficou lá, ó. Não sei se depois no zoom vai dar pra ver. O celular da Diné vai filmar ali, vai ver ela. Será que eu queria? Ah, credo, galera. Pera aí que eu vou ir. Galera, aconteceu o inacreditável ali. A comadre pegou, ele escapuliu a isca dela. Caiu dentro d'água e pegou de novo. Cuidado pra não bater garatendo você. Ó, machimbão. Cupinzudo. Pera aí, deixa eu ficar de lado você. Apesar que os peixes tá batendo aqui, né? Não pode me pra lá, não, que está aqui. Pra ficar filmar de boa, né? Contra o sol. Aí, comadre. Aí, hein? O primeiro peixe na boca. Foi inacreditável, galera. Ele veio, pegou, quebrando o caiaque.
Aí soltou. A isca foi lá em cima e pá, caiu na água. Ela caiu na água e pá, de novo. Aí, ó. Ah, não. Você ia me saltar. Essa foi de baca, hein? Caiu, se tivesse humano, hein? Soltou a isca pra dentro d'água e pegou de novo. Será que tá com fome? Tá voraçado esse aí, hein? Você tá doido? E não tá muito bom, hein? Essa foi massa. Se tivesse filmado, tinha ficado mais bonito ainda. Teve bom, mostrou pro pessoal o peixe, né? Tá mais busca demais. A isca puliu. Ah, não. Tem que ligar a câmera. Hã? Tem que ligar a câmera perto do peixe. Perdi. Perdi, galera. Te pegaram aqui agora. Ó, peguei. Escapuliu de novo. Ó, ó. Filma aqui. Você vai parar de ligar essa câmera? Olha que atraíra aqui. Olha aqui a fé da puta aqui. Traíra, debaixo do caiaque. Eu peguei e ela escapuliu aqui, ela aqui debaixo do caiaque. Aí, ó, escapou. Não, levou minha isca. Minha popper, não. A traíra levou minha popper, galera. Ah, não, véi. Eu podia pular ali e soltar ela. Ah, não, galera. É a diferenciada. Tá aqui ela aqui. Ah, foi embora. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Debaixo dessa garrancheira aqui com a popper na boca. Se tivesse um pulsar, eu tinha pegado ela. Caiu? Tô com naré. Enorme? Não, muito pequenininho, coitadinho. Ah. Mais pequeno que o seu. Ai, ó, que tempo. Só os já tinha três. Só os amarelinhos pequenininhos. Não, deixa aí. Deixa esse aqui pra nós levar. Deixa eu ver. A isca nova, porque eu perdi minha popper, galera. Uma zara daqui do barco. Pega mais um desse, nós fritê-lo no disco. Uhum. Parece que ele vai levar aí, galera, que vai comer um peixinho. Mas não comeu nenhum ainda. Ai, foi embora. Ah, não, galera. Era o almoço. Aí, galera, que lugar. Banquinho. Fizeram uma mesa aqui, ó. Tem umas cadeiras. Isso aqui é do outro lado, da onde nós vai. Ó, ó, ó. Peixinho ali. Um orézinho pequenininho, parece. Ó, tem dois ali. Olha lá, nós fica de lá, ó. Lá de lá não, nós tá. É a Zara. Pedi a pop. Então, tá gravando. Tá. Ai, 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 ai.
Só os amarelos. Tá. Que? Tá mais bonito. Mas você tem que ficar de cá. Meu daí. Peraí. Eu achei que era traíra, porque errou. Mas tá entrando a tabula. Não sei nada não. Nossa senhora, Cláudia. Só tá eu danando. Oxi, pressado, hein, filho? Tá no pau, ó. É no pau. Chama, valeu, comadre. Alto seu. Tá na hora, né? Na galera, pôr do sol lá. Cê tá doido. É embora, né? Fazendo store. Fazendo store. Ó. Passarinho. O sol. Tem mais bonito do mundo. Você tá louco. Chama, papai. Abrazinho é o fim. Chama.